Olá amigos, professor Demóclis Rocha aqui. Neste vídeo vamos treinar a resolução de um sistema de equações do primeiro grau com duas incógnitas. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Temos aqui 10x mais 9y, que deve ser igual a menos 13, e 8x mais 7y, que deve ser igual a menos 9. Quais são os valores para x e y que tornam ambas essas igualdades verdadeiras? Bom, existem várias formas de resolver um sistema de equações como esse aqui. A maneira que eu vou utilizar vai ser a seguinte. Eu vou observar o seguinte. Aqui eu tenho 10x e aqui eu tenho 8x. A gente já sabe que o MMC de 8 e 10 vale 40. Eu sei que você sabe calcular o MMC, não é verdade? Beleza, como a gente vai utilizar esse MMC para resolver esse sistema de equações? Você vai ver, é muito legal. Na verdade, a gente vai utilizar o método da adição. E a gente vai utilizar o MMC desses coeficientes aqui para facilitar as coisas. Você vai ver. Bom, aqui nós temos 10x, mas eu quero ver aparecer aqui 40x, ok? Então, eu vou multiplicar os dois membros dessa equação aqui por 4, porque eu sei que 4 vezes 10 é 40. Então, observe com o que a gente vai ficar. 4 vezes 10x é 40x, aqui está. 4 vezes 9y é igual a 36y, aqui está. E 4 vezes menos 13 é igual a menos 52, beleza. Pode parecer que essa equação aqui é um pouco mais complexa que a anterior, mas eu peço que você se acalme e você vai ver como as coisas vão ficar bem legais e bem mais fáceis em um futuro muito próximo, ok? É bom que eu te diga que essa equação aqui, embora tenha uma aparência diferente, ela é equivalente a essa outra equação bem aqui. Isto é, essas duas equações elas têm o mesmo conjunto de solução. Bom, agora a gente vai trabalhar com essa segunda equação aqui. Veja só o que a gente vai fazer. Bom, a gente tem aqui 8x, né? O que eu quero ver aqui não é mais 40x. Eu quero ver aqui menos 40x. Então, esse 8x aqui, eu quero que seja multiplicado por menos 5. Eu quero ver aparecer menos 40x aqui para que a gente possa ter um cancelamento em um futuro muito próximo. Mas eu não posso multiplicar só o 8x por menos 5. Eu tenho que multiplicar os dois membros da equação para que eu obtenha uma equação equivalente a ela, ok? Então, vamos lá, vamos trabalhar juntos. Menos 5 vezes 8x é igual a menos 40x, beleza. Menos 5 vezes mais 7y é igual a menos 35y, ótimo. E menos 5 vezes menos 9 resulta em mais 45, que eu posso escrever só 45 mesmo. Da mesma forma, essa nova equação aqui é equivalente à equação anterior. De tal maneira que esse novo sistema de equações ele é equivalente ao anterior. E ele aqui é muito mais fácil de ser resolvido pelo método da adição, pois vai ocorrer um cancelamento. Então, vamos trabalhar agora com o método da adição. Veja que 40x daqui mais menos 40x vai cancelar. Dá zero, eu nem preciso escrever. Agora, 36y daqui menos 35y daqui resulta em 1y, que eu posso escrever só y assim. Ótimo! E agora, menos 52 mais 45, repetindo, menos 52 mais 45 resulta em menos 7. Se você precisar, verifique. E a gente já está com o valor de y em mãos. A gente já sabe que o valor do y é menos 7. Falta só trabalhar para determinar o valor correspondente do x. A gente pode substituir y por menos 7 em qualquer uma dessas equações aqui de cima e depois trabalhar para determinar o valor de x. Eu gosto de fazer isso naquela que parece mais fácil. No caso, para mim, essa equação aqui parece mais fácil, então eu vou trabalhar com ela.
Vou repetir aqui 8x, beleza? Em seguida, eu tenho mais 7y, só que o valor do y a gente já descobriu, vale menos 7. Eu vou anotar bem aqui. E em seguida, eu tenho ainda tudo isso igual a menos 9. Resolvendo essa equação aqui, a gente determina o valor de x. É isso que a gente vai fazer agora. Esses 8x eu vou só repetir por enquanto. O que a gente tem? Temos aqui mais 7 vezes menos 7. Na multiplicação de dois números com sinais diferentes, o resultado é negativo, fica, portanto, menos 49. E tudo isso é igual a menos 9. Ótimo, vamos em frente. Para que eu fique apenas com 8x aqui do lado esquerdo da equação, eu vou adicionar 49 unidades aos dois lados da equação. Desse lado esquerdo, menos 49 mais 49 cancela, sobra apenas 8x. E do lado direito, adicionando 49, bom, eu tenho aqui menos 9, mais 49 resulta em 40. Então, 8x é igual a 40, dividindo por 8 os dois lados da equação, 8x dividido por 8 fica só x, e 40 dividido por 8 é igual a 5. E a gente determinou também o valor de x, x é igual a 5. Agora, nós já podemos escrever o conjunto solução para essa equação. Vamos colocar aqui um S de conjunto solução. Vou aqui abrir as chaves. O conjunto solução vai ser formado pelo que a gente chama de um par ordenado, ok? O primeiro elemento do par ordenado corresponde ao x, e neste caso ele vale 5. O segundo elemento do par ordenado corresponde ao y, e nesse caso ele vale menos 7. Por exemplo, se você substituir o x aqui e aqui por 5, e se você substituir o y aqui e aqui por menos 7, com parênteses, com muito cuidado, você vai ter duas igualdades verdadeiras. E isso só ocorre para x igual a 5 e y igual a menos 7. É por isso que esses valores compõem o par ordenado, que forma o conjunto solução desse sistema de equações. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Amigos, eu tenho um canal em inglês. Nele eu converso com algumas pessoas sobre o idioma e falo um pouco sobre lugares legais que visito e sobre experiências que tenho. Nós já temos mais de 1.300 inscritos. Conheça e inscreva-se você também. Link na descrição. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!